TT Motors, beleza? Bom, hoje estamos com um carro que é o primeiro Jeep fabricado aqui no Brasil. Ele é fabricado em Pernambuco. É Jeep Renegade. Essa é uma versão Longitude. É uma versão intermediária. E acredito ser a versão mais forte para brigar no segmento das SUV compacta. E veio forte. Veio para roubar a primeira posição do ranking aí das SUV. Este carro, ele vem com um motor 1.8, 16 válvulas. Ele é o e-torque, é um motor flex. Esse motor é da Fiat. Ele tem 132 cavalos a 5.250 RPM no álcool. E ele tem um torque de 18,7 kgf a 3.750 RPM também no álcool. É um carro que é o mesmo que é usado em Bravo, alguns carros da Fiat. Porém, ele teve as linhas de torque revistas. Isso para aguentar o peso da Renegade, que é um pouquinho acima dos carros da Fiat, que tem este carro, no caso, 1.430 quilos. É um motorzinho até que valente para o peso e dá conta do recado, sim. Não é nenhum carro esportivo, não é nenhum carro forte, mas é um carro que dá conta do peso e dá conta do recado. O câmbio deste carro é um câmbio automático de 6 marchas. Ele tem as trocas também um pouco lentas. E isso tudo para reduzir o consumo, né? É um carro que faz um consumo médio de 8,5 km por litro no álcool. Aceitável também pelo peso e dentro dos concorrentes. Então tá tudo dentro do que o concorrente e os concorrentes estão oferecendo. E álcool, fazer 8,5 de média, tá bom para 1.430 quilos. É um carro muito estável. Ele é um carro com suspensão independente nas quatro rodas, o que deixa muito confortável também. Mas ele é um pouco mais baixo e duro que a versão a diesel, que também é um carro que estamos testando e vamos mostrar em breve. Mas é perfeito para enfrentar as ruas esburacadas que a gente tem no Brasil e também serve para pegar algumas ruas de terras. Não é um carro off-road como a 4x4, como a diesel, mas é um carro que encara legal. Esse carro é um 4x2, é tração dianteira, e é um carro que encara legal o uso urbano dele é muito bacana. Os concorrentes oferecem a mesma coisa, então eu acredito que a Renegade veio muito forte com relação a isso. O acabamento desse carro, moçada, eu acredito que tem o DNA Jeep mesmo. É um carro que tem um acabamento muito bom. Ele usa materiais de qualidade impressionante, tá? O acabamento externo também é muito bom. Detalhe para alguns detalhes que remetem à marca Jeep, né? Detalhes no vidro, na lanterna, na parte do som, enfim. Como vocês estão vendo na foto, tem vários detalhes que você não tem como esquecer que é um Jeep. Talvez um ponto crítico desse carro seria o porta-mala. Alguns veículos de comunicação falaram do espaço interno, mas eu, com 1,78m, não acredito que seja ruim atrás. É um carro que é confortável a parte traseira também. Porém, o porta-mala é um pouquinho, ele fica devendo. Tem 260 litros. Se você for pôr na balança o fato desse carro ter uma quinta roda, ele não é aquele pneu, aquele step que você usa só a 80 por hora, aquele step fininho, ele é um step quinta roda. Daria para, de repente, a Jeep melhorar isso, mas talvez não seja o foco da Jeep o espaço do porta-malas. Ela preferiu dar um pouquinho mais de requinte com relação ao step. É um carro também que eu acredito que vá roubar o primeiro lugar do ranking de vendidos da SUV compacto. Este carro é cheio de opcionais, cheio de itens de série, né? ABS, controle de tração e estabilidade, direção elétrica, ar dual zone, airbag, computador de bordo completo. Ele tem câmera de ré,
freio de estacionamento eletrônico, sistema multimídia muito top. O acabamento dele é sensacional, como eu já disse. E uma coisa que me chama muito a atenção, ele tem um ótimo isolamento acústico. É um carro que você não sente muito barulho, as imperfeições para dentro do carro. Materiais de qualidade altíssima. Esse teto solar panorâmico, que é sensacional. Enfim, eu acredito que os concorrentes vão e estão tremendo um pouquinho com relação a este carro aqui. É um carro que veio muito forte. Agora, a gente só vai saber se o motor é bom e dá conta do recado no 0 a 100. Vamos lá? E aí, galera, vamos pro 0 a 100? Vamos ver agora se o motor dá conta mesmo do peso. E é isso aí, eu tô no modo manual. E vamos lá. Por hora 12.73, aceitável. Motor é um motor de 130 cavalos para um 132 cavalos com um peso de 1430 quilos, extremamente aceitável dentro do que a concorrência também está. Isso aí, galera. Galera, o carro é muito bacana, eu gostei bastante, acho que está dentro das minhas expectativas. O carro é muito lindo, é um carro muito bem acabado, enfim. É um carro que consegue ser um bom utilitário para as ruas maltratadas do Brasil ou estradas de terra um pouco mais radicais. E com muito conforto, opcionais e segurança. E é claro que eu teria. Temos que agradecer bastante o pessoal da Daruji, Jeep Daruji de Campinas, o Neto, que é o gerente, que cedeu o carro pra gente. E se vocês quiserem fazer um test drive, o carro está disponível lá na agência. Fala com o Neto, fala que viu o nosso vídeo no canal e testem o carro, que vale muito a pena. Carro muito gostoso. Galera, muito obrigado por assistirem mais um vídeo meu. Tem novidades por aí. A gente está testando também a Trailhawk, que é o carro diesel da Renegade. Soltaremos em breve no canal. Se inscreva no canal, seja o primeiro a ver esse vídeo. Lembrando que se beber não dirige. E respeitar o próximo, sem celular, enfim. Só assim faremos um Brasil melhor. Galera, muito obrigado. Não se esqueça de dar um like, de se inscrever no canal e curtir nossa fanpage no Facebook, beleza? É isso aí, galera. Muito obrigado. Até mais. Fui.